nossa próxima candidata é... É, galinha, mas agora não era você. Não, galinha, agora vai depois, vai embora, galinha, vai embora. Porque agora nós vamos receber a nossa candidata. Ela é Angélica! Vem por cima que a porta está enguiçada. Ah, meu Deus do céu, você não arrumou isso ainda, Didi? Segura a guitarra aí. Cuidado com a guitarra. Isso. Vai entrando aí, Conrado. Vai que eu te dou uma mão. Isso. Espera aí que eu vou também. Espera aí, cara! Sabe, Conrado, é aqui por esse buraco que eu treino basquete. Eu sou tão bom no basquete que eu jogo uma bola na sexta e acerto no sábado. Vendo se vem guarda atrás. Mas e aí, Didi? Você já arrumou tudo lá? Tá tudo certo lá? Tudo ok? Tudo em cima. Não se preocupe. Vai ser a maior surpresa pra tua gata. Aliás, ela já tá aí na televisão miando. Com direito a pipoca. Eu não acredito. Minha filha cantando num programa de televisão. Desculpe, doutor, mas é importante a menina ganhar esse concurso e gravar um disco. Quer dizer, eu preparo a minha filha para se tornar uma empresária. Tomar conta de todas as minhas empresas, ela vai ser artista. Fofinho, de qual que você gosta mais? Rosita, será que esses chapéus são mais importantes para você? Ai, com licença. Esse não mesmo. Esse também não. Mas cadê o vermelhinho? Cadê o vermelhinho? Eu quero saber quem inventou isso. Quem colocou a minha filha nessa palhaçada? Não adianta o senhor meter medo na gente, não, porque ninguém aqui vai dizer que foi o Didi. Ah, eu sabia. Só podia ser coisa do Didi. Não adiantou nada mandar embora aquele pilantra. Olha, doutor, o novo motorista aqui, que me desculpe, mostrou perder um grande profissional do volante. Com direito a pipoca. Aí,
cara legal, doutor Fofinho. Ele tá querendo ajudar. Ah, ajudar? Ele não faz outra coisa senão colocar a minha filha em confusão. Olha só. Contra a devastação da Amazônia. Olhem só a figura do Didi. O senhor devia estar contente, doutor. A Angélica está lutando por uma causa tão nobre. Causa nobre é uma pinóia. Ela sabe perfeitamente que eu tenho uma fábrica de papel e que eu preciso cortar centenas de árvores por dia. Vamos dar um sonho maluco para ela? Muito bem, Angélica, qual é o seu sonho maluco? Gravar um clipe com o Dominó e que essa gravação seja no alto da Pedra da Gávea. Mas no alto da Pedra da Gávea? No Rio de Janeiro? Uhum. Por que lá? Bem, Gugu, porque a natureza tem sido destruída. E essa é uma forma da gente chamar atenção sobre a beleza daquele lugar, né? Olha que a Pedra da Gávea é perigosa, é misteriosa. Quando ela chegar lá, ela vai ver uma coisa. Ela vai ver só. Sala de esperança. Silêncio, sem barulhos. Epa! Vamos lá, Didi! Você brilha no sol da meia-noite, como brilham cristais e pessoas, força estranha. Sua trilha, beijo de aranha. Esse sol que ilumina teu rosto provoca ciúme e paixão. É a fonte maior de desejo pro meu coração. Não me deixe parado te olhando a noite inteirinha. Eu te quero em meus braços, menina, seja só minha. Que eu te dou. Que tem, pai? Eu participar de um programa de televisão? Tem muita coisa. Você vai ser o que eu quiser e não o que você quer, entendeu? Que caretice, pai. Que caretice eu, hein? Não é caretice não, minha filha. Você tem uma boa família. Você tem uma casa que faz inveja a todo mundo. Que adianta, pai, ter uma boa casa se o senhor trata assim meu namorado que vem fazer uma serenata pra mim? Serenata? Isso aí é serenata? Olha, pai, eu vou viver esse sonho maluco.
Vou ganhar o primeiro lugar como cantor e vou dar a maior festa aqui. Experimente. Experimente só. Trouxe um ranguinho esperto pra você. Ô, Bocão, por que você não acordou ela? Tu não acordou ela, não, é? Mas aqui é tudo eu, tudo eu. Abre a janela, oi, e venha ver o sol nascer. Canta, Bocão! Venha ver a natureza, ver o mundo, que beleza. Os pássaros cantando ao amanhecer. Bateria! Ela não acordou, ô Bocão? A gente não sabe. Tudo é que eu. Eu é que tenho que me virar em tudo. Alegria, acorda que tá na hora, criança. Ah! A Jeca subiu! A Jeca subiu! A Jeca! A Jeca! A Jeca! A Jeca! A Jeca! O que foi, rapaz? O que foi? Ela fugiu sem pirulitos. Que fugiu sem pirulitos? Fazer aquele negócio do sonho maluques? Ô, seu burro, imagine se o doutor Fofinho... O doutor falou Fofinho. Ligue para a polícia imediatamente. Eu quero a minha filha aqui.